close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Boa noite. Está começando o seu Jornal Nacional. Jair Bolsonaro não é mais o presidente do Brasil. O novo presidente do Brasil é o Lula. Boa noite. Vou sair para encontrar Fátima Bernardes.